Olá pessoal, bom dia, bom dia, bom dia. Ah, rapaz, na essa. Galera, viaja nisso aqui. Estação São Gabriel, debaixo, literalmente debaixo d'água. Ó, Cristiano Machado, olha o que que virou Cristiano Machado, cara. Onde que tem que dar vazão a água, quer ver? Aqui, ó, lá no centro da tela, ó. Onde que tem que dar vazão a água? Não tá dando conta. Não está dando conta. Essa é do seu Machado aí, do seu Machado, como é que tá? Alagadaço. Querer vir.